Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Primeiramente, queremos agradecer a participação de todos, né? Nós vamos fazer uma formação sobre componentes eletivas. Vamos nos apresentar brevemente, né? Eu sou a PCNP Sara. Passo a palavra para Lilian. Olá, boa tarde a todos. Sou Lilian, PCNP de Projetos Especiais, faço parte da equipe Nova. Renan. Boa tarde a todos. Sou Renan, sou PCNP de Tecnologia. Boa tarde a todos. Supervisora Cristiane. Acompanhei Nova desde 2019. Boa tarde, eu sou a supervisora Silvana e ingressei na equipe Nova agora, tá bom? Boa tarde a todos. Então, eu vou começar a compartilhar aqui a tela para nós iniciarmos a apresentação. Só um minutinho. Acredito. Tá travando um pouquinho aqui. Isso. Então vamos lá. Os nossos objetivos. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, Sara. Então, nossos objetivos da reunião de hoje é retomar o comunicado 165. Compreender as eletivas e sua relação com a BNCC e o Currículo Paulista, apresentar possibilidades de adaptação das estratégias de trabalho articuladas com os projetos de vida dos estudantes, de cada turma e com o contexto atual. Compreender as eletivas como forma de ampliar o sentido das práticas escolares, criando vínculos entre os estudantes, entre eles e os professores, e os professores com a escola também. Reconhecer a coerência na relação entre os vários elementos que compõem o planejamento de uma eletiva, expressos principalmente em sua ementa. A pauta, vamos iniciar com o comunicado 165. Vamos falar aí sobre as eletivas, desde os conceitos e todo o processo de estruturação de uma eletiva. Temos aí também uma proposta para o novo contexto. Como cadastrar a eletiva na sede também, colocaremos aqui o caminho. Temos aqui alguns materiais de apoio, as referências e o encerramento. Bem, sobre o comunicado externo que veio da secretaria, o número 165, ele diz, ele dá algumas orientações pensando nessa questão atual que estamos vivendo, né? Creio que vocês já estejam acompanhando aqui. Nós temos aqui um feirão das eletivas que o Centro de Mídia propôs entre os dias 22 e 5 de março, no horário do meio-dia a meio-dia e meio, em todos os canais das séries. E nesse feirão das eletivas, eles estão colocando boas práticas que foram realizadas tanto das escolas regulares e IPs, de várias diretorias, inclusive a nossa diretoria participou ontem com a escola Judite Ferreira Piva, com a Maria Célia apresentando, fazendo uma apresentação brilhante. E também ele dá um ponto importante, é que esse primeiro semestre não haverá reenturmação das turmas, ou seja, os professores eles trabalham dentro da mesma turma, devido aí aos protocolos sanitários. E eles colocam também algumas sugestões com relação à estruturação dessa eletiva. Primeiro, eles sugerem que seja feito um levantamento de temas de interesse das turmas. E a partir desse levantamento, propor uma eletiva com temática mais abrangente, em consonância às expectativas dos estudantes. Coloca também um cronograma das atividades, né? Sempre pensando que o ponto inicial aí é o acolhimento
que foi realizado da data do dia 8 de fevereiro a 12 de fevereiro. Depois de 15 de fevereiro a 19 de fevereiro, sistematização dos produtos do acolhimento. A partir do dia 22 de fevereiro a 5 de março, feirão das eletivas no centro de mídias. Partindo do dia 1º de março a 26 de março, é o registro das eletivas. E no final do semestre, partindo do dia 14 de junho a 2 de julho, ocorre aí a data para culminância das eletivas. Só queria fazer uma abertura. A Silvana, a Cris, a Maria Cecília, vocês queriam comentar alguma coisa? Sara, da minha parte nesse momento, como eu estou ingressando na equipe agora, eu vou estar me apropriando de toda essa questão, mas assim, o que nós temos que retomar o tempo todo, por isso a importância dessa reunião, é que eles estão pedindo para nós entrarmos aí nos projetos de vida e que os itinerários formativos vão sair das eletivas. Então, isso vai redobrar a nossa responsabilidade aí com esse trabalho do acompanhamento. Eu acredito que isso, a gente não pode perder o foco. Eu acho que é isso, um bom trabalho para nós, né? Passa a palavra. Então, vamos lá. Pensando no que a Silvana colocou, apesar de temos que pensar em temas que estejam relacionados com o contexto dos estudantes e com o contexto atual. Então, a gente não pode perder, realmente não podemos perder em vista a relação da eletiva com o projeto de vida, porque aí nós temos aí a essência dessa eletiva. Então, nós colocamos aqui duas sugestões para nortear aí os trabalhos. Primeiro, orientar os estudantes para que as escolhas dos temas estejam alinhadas aos seus projetos de vida. Para isso, é interessante apresentar para a turma o seu varal dos sonhos, para que, a partir dele, a turma apresente temas de interesse. É importante o professor, nesse momento, fazer a mediação para que a turma ela chegue num consenso de qual tema que seria interessante para o professor poder estar elaborando a eletiva. Uma outra sugestão é que, a partir do varal dos sonhos da turma, o professor, professora, pode elaborar duas ou três opções de eletivas para a turma escolher. Nesse segundo exemplo aqui, nós temos uma prática que foi feita e nós vamos apresentar ela para vocês. Nós achamos muito interessante essa prática, ela pode aí orientar e nortear os professores com relação ao processo de escolha das eletivas. Essa prática ela foi desenvolvida pela professora Sônia Cabral na escola Marli Raia Reis. O que ela fez? Ela, com a turma dela, do sétimo ano A, ela acolheu os projetos de vida dos estudantes, e ela sistematizou na forma de árvore dos sonhos. Então, a gente tem aqui, ó, vários sonhos dos estudantes, né? Fotografia, designer, enfermeiro, streamer, jogador de futebol. A gente percebe aqui que são sonhos diversos. Então, o desafio aí é oferecer possibilidades para que você tenha uma eletiva. É claro, a gente não tem como... O professor não vai ter como abranger todos os sonhos, mas ele tem que desenvolver uma proposta para que você caiba aí interesses em comum. Vamos ver agora o vídeo de como que ela fez essa apresentação. Aqui a aula passada, eu falei que tinha que a gente ia ver algumas possibilidades. Esse ano, por causa da pandemia, a gente não vai ter escolha de misturar salas, infelizmente, tá? Por conta da pandemia, né, gente? Então, vocês vão permanecer na sala, mesmo na série de vocês, e aí hoje eu vou oferecer dois temas. Desses dois temas, vocês, no final que eu explicar cada um deles, eu vou colocar no chat um link
Vocês vão entrar no link e vão escolher qual dos dois temas vocês acharam mais legal, tá? Foi difícil, gente. Foi difícil escolher, porque essa escolha tinha que ser de acordo com o projeto de vida de vocês. Só que vocês escolheram coisas muito diferentes. Então, eu pensei em dois temas que conseguisse abranger todo mundo pela escolha do projeto de vida de cada um, tá bom? Tudo bem, gente? Aí. Você que gosta de comer, gosta de variedade e também independente da sua profissão para o futuro, a gente precisa ficar ligado em quais são os alimentos que nos fazem bem, quais são esses alimentos que eu posso encontrar ao redor do mundo. Então, se você quiser saber disso, escolha a eletiva Vida Gourmet. Vida Gourmet vai tratar de alimentação. Bem, se você quiser mais informações, escolha a eletiva Vida Gourmet. Boa tarde! Eu sou um chefe de cozinha e estou aqui hoje para explicar para vocês o que é a eletiva Vida Gourmet. Vida Gourmet, como eu cheguei de Paris hoje, porque sou um cozinheiro muito famoso. A Vida Gourmet vai tratar de comida só, que não é só comida. São o que vocês precisam saber de reação química que acontece na comida. O que é a comida? Qual é a diferença entre a reação química do ovo com o açúcar, que fica uma delícia? Também a gente vai aprender como é que faz aqueles pratos bonitos, todos enfeitados. Não é só isso. Vamos fazer experimentos de olfato, de paladar, de várias coisas para a gente entender como é que funciona essa alimentação toda. Vamos ver comidas típicas do mundo todo. Comidas típicas do Brasil, comidas típicas de Paris, de minha terra natal. Vamos ver comidas típicas de vários lugares. Também vamos aprender a como reaproveitar os alimentos. Fazer comida com casca de frutas, fazer comidas de não desperdiçar. Vamos aprender também como a gente pode ganhar dinheiro. Dinheiro sempre é bom. Como a gente pode ganhar dinheiro fazendo comidas, fazendo um monte de coisas. E também vamos... dinheiro sempre é bom. Vamos também estudar o que é uma cozinha afetiva. Já comeram aquele bolo que fala, nossa, como lembra de minha avó? Nossa, como esse bolo lembra de minha tia. Ai, a comidinha de minha mãe. Isso é comida afetiva. Vamos estudar isso também. E, além disso, as cozinhas regionais. Vamos ver em cada região o que é famoso. De onde é a feijoada? De onde é a pamonha, pamonha, pamonha? Então, vamos trabalhar com medidas, que é matemática. Então, Vida Gourmet vai tratar de tudo isso. Você que gosta de cozinhar, gosta de comer, independente do que você vai ser quando crescer, ela vai ser boa. Tudo bem? Essa foi Vida Gourmet. Agora, preciso ir embora, porque meu avião para Paris vai passar daqui a pouquinho. Então, preciso sair. Vou pedir para o coleguinha que vai colocar a outra vídeo, por favor. A eletiva Atividade Física e Saúde, independente do seu projeto de vida, independente da sua escolha para o futuro, você precisa fazer atividade física. Já foi provado que ela faz muito bem à saúde. Quais são esses bens? Então, se você quiser saber o que a atividade física, no geral, faz bem para a nossa saúde, é só escolher a eletiva Atividade Física e Saúde. Aguardo vocês! Eu estava andando agora de bicicleta e vim aqui para vocês sobre... Oi! Ô, louco, você já se trocou desse jeito? Caramba, isso é... Não sou eu, não. Eu acabei de encontrar com o chefe indo embora pegar o avião dele. Eu vim aqui para falar para vocês hoje sobre a eletiva Atividade Física e Saúde. Uhul!
o que, que vai tratar essa eletiva? Vai tratar de esportes no geral. A gente vai ver esporte de campo, de ginástica, de danças, de circo, de jogos, lutas. Vai ver esporte de aventura, como esse aqui que eu adoro fazer, bike, capoeira e vários outros. Né? E aí, claro, o futebol é um esporte de campo. Campo tem o futebol. Além de futebol, tem vários outros. E como a gente vai aprender o quê nessa disciplina? A gente vai aprender como funciona o nosso coração, como é que funciona o nosso pulmão quando faz uma atividade física, como é que faz a medida de frequência cardíaca e outras coisas. Qual a melhor atividade física para a sua profissão do futuro? Porque atividade física todo mundo tem que fazer. É algo que a gente precisa para ter uma qualidade de vida melhor. A gente vai ver quais são os benefícios da atividade física. A gente vai ver como praticar atividade física em meio à pandemia. Será que dá como? Vamos, a gente vai ver isso também. Qual é o tempo ideal para praticar essa atividade física? Qual é a importância de procurar um médico antes de fazer essa atividade física? E também, por que que é tão importante beber água e fazer uma alimentação saudável quando eu faço atividade física? Então, se você achou isso legal, você escolhe lá essa eletiva que é atividade física e saúde. Eu não gostei muito desse nome, não. Acho que o nome podia ser mais criativo. Mas aí vocês ajudam a escolher um nome legal caso essa eletiva seja escolhida. Aí vocês ajudam. Ó, tá compartilhado. Vocês, por favor, se vocês conseguirem, já entra e já responde para mim qual é a eletiva que vocês acharam mais legal, que vocês acham que a gente consegue desenvolver. Lembrando, galera, que a eletiva a gente vai construir junto, tá? De repente, vocês, se escolher gastronomia, quiserem tratar de alguma coisa ligado ao tema da sua profissão, a gente faz. Se vocês quiserem, na atividade física e saúde, tratar de outra coisa relacionada ao tema, a gente... Primeiramente, queria agradecer o Renan pela edição do vídeo, né? Claro, agradecer a Sônia por ter colaborado conosco aí, enviando o material para a gente socializar esse material. O vídeo, na verdade, ele tinha mais de 30 minutos e a gente tem que fazer um cortezinho devido ao tempo, né? Na verdade, eletiva, o que seria uma eletiva? É justamente a oportunidade que os estudantes eles têm em aprofundar as habilidades do currículo. Como é que é esse aprofundamento? É através de situações de aprendizagem diversificadas, partindo aí dos seus anseios e dos seus projetos de vida. O que as eletivas possibilitam para os estudantes? Enriquecer o próprio currículo, ampliar, diversificar e aprofundar conteúdos e habilidades de um ou mais componentes curriculares ou área do conhecimento do currículo paulista, desenvolver estudos de acordo com os focos de interesse relacionados aos seus projetos de vida e também relacionados à comunidade que pertence. Favorece a aquisição de competências específicas para a continuidade dos estudos e a sua inserção e permanência no mundo do trabalho. Aproxima também a teoria e a prática, utilizando o que foi aprendido para construir algo concreto através da culminância. Aprimorar a autonomia e o protagonismo. Quem são os responsáveis? É nas escolas regulares o professor coordenador e um professor por componente. E a gente sabe que nas escolas do programa de ensino integral também, a gente tem aí o responsável professor coordenador geral e dois ou três professores por eletiva de áreas diferentes. Então, as eletivas e o projeto de vida, elas caminham lado a lado. Como foi colocado na apresentação da Sônia, ela deu abertura para que os estudantes eles pudessem escolher o nome, tentasse fazer aí um ajuste na questão, ou seja, ela fez duas propostas,
vai ser escolhida uma proposta, mas à medida que ela for construindo as eletivas, ela vai considerando aí os ajustes, os anseios dos estudantes, ou seja, ela não é uma proposta fixa, que tem que ser, tem que começar a partir do plano, e esse plano ele ser fixo até o final do semestre. Ela pode ir aí considerando, fazendo os ajustes necessários. A eletiva ela é semestral, permitindo aos estudantes cursar duas eletivas a cada ano. Podem ser realizadas em sala de aula e os outros espaços dentro e fora da escola. A frequência nas eletivas é obrigatória para todos os estudantes. Aqui, muito importante, são os conceitos orientadores sobre o componente eletivas. O primeiro, livre escolha, ou seja, o estudante ele tem que fazer a escolha, o interessante é ele participar desse processo de escolha, senão ela não vai fazer sentido. Diversificação e experiência escolar. Interdisciplinaridade, metodologias ativas e a culminância. Etapas de organização das eletivas, foi feito um recorte do curso do Inova, oferecido pela EFAP, né? No período de planejamento, a eletiva ela tem que começar partindo do calendário da escola. Aí já se começa o ponto inicial aí, depois da apresentação do calendário, é feito o acolhimento, feito as atividades para acolher os projetos de vida, e a partir dessas atividades é feita uma sistematização. É feita o portfólio por turma, né, das atividades, seja a árvore dos sonhos, seja o varal ou a escalada dos sonhos. E a partir desse momento, o professor coordenador e os professores, dentro das ATPCs, começam a estruturar o plano das eletivas e como que essa eletiva ela vai funcionar posteriormente. É claro que nas ATPCs também tem que ocorrer, é o espaço para começar a estruturar o ferão das eletivas, que é o momento crucial aí para ter a escolha dessas eletivas. Pontos de atenção, antes da oferta, a eletiva deve ser apropriada pela equipe gestora. O professor deve apresentar alguns itens do plano. Então, na oferta, no feirão, na verdade, o professor ele não precisa estar com o plano completo. Ele precisa de alguns itens do plano para aprovação. O professor deve elaborar e apresentar o plano completo da eletiva conforme indicado no curso de formação básica. Então, o plano completo ele vai apresentar depois que é feita a escolha da eletiva. Após a oferta, a partir da segunda edição de uma mesma eletiva, deve ser considerados também elementos levantados na avaliação, como os que se referem à participação e ao interesse dos estudantes. Ou seja, o ano passado foi o ano que foram feitas várias experiências, e essas experiências elas podem ser adaptadas para esse semestre. Eu passo a palavra agora para a Lilian, né? Que a Lilian ela vai falar sobre os elementos do plano das eletivas. Isso, você pode ir compartilhando para mim, Sara, por favor? Eu vou te pedindo para avançar a tela. Já está vendo? Sim. Obrigada. Então, vamos lá, pessoal. No início do ano passado, nós fizemos uma orientação presencial, né? E nós vimos já esses elementos do plano das eletivas. Na verdade, nada mudou. O plano da eletiva continua sendo construído da mesma forma. Porém, nós vamos repassar os tópicos para a gente relembrar. Então, dentro do plano da eletiva que o professor vai criar, é necessário que tenha o título, o nome deste professor, a ementa. Depois nós vamos nos atentar a cada ponto desses em específico, tá?
A justificativa, que deve ter como referências a BNCC e o currículo paulista, levar em conta as questões socioemocionais, os interesses da comunidade e, óbvio, como a Sara já reforçou e a Silvana também, né, sempre em consonância aos sonhos dos estudantes. Este é o grande norte da eletiva. Também temos dentro do plano os objetivos, as habilidades desenvolvidas que devem dialogar com as habilidades do currículo paulista e dialogar com as competências socioemocionais da BNCC. A eletiva, ela sempre vai se pautar em ao menos um dos eixos temáticos, que pode ser a investigação científica, os processos criativos, a mediação e intervenção sociocultural e o empreendedorismo. Vocês estão me ouvindo bem? Alguém está colocando aqui no chat que está falhando? Que cortou um pouquinho, Lília, quando você estava falando dos eixos temáticos. Então, vou retomar um pouquinho. Estão me ouvindo bem agora, Sara? Sim. Então, dentro dos eixos temáticos, há quatro possibilidades nas quais o professor pode pautar a eletiva. Ele pode usar mais de um eixo, combinar os eixos, mas ao menos um deles deve estar presente nesse plano. Então, nós temos as eletivas que vão estar envoltas no eixo da investigação científica, no eixo de processos criativos, no eixo de mediação e intervenção sociocultural ou até mesmo dentro do eixo de empreendedorismo. Ainda dentro deste plano deve constar o conteúdo programático, a metodologia utilizada pelo professor, os recursos didáticos, como e quando será a culminância, o processo de avaliação, o cronograma semestral e as referências utilizadas pelo professor durante a elaboração da eletiva. Passa para mim, por favor, Sara. Nós vamos nos atentar um pouco mais ao título e à ementa, para a gente entender a importância destes dois elementos do plano para a eletiva ser bem compreendida logo de início, no caso, no feirão, né? Então, a ementa, gente, é aquela parte onde deve constar, é o resuminho, na verdade, né, do plano dessa eletiva, onde deve constar por que essa eletiva é imperdível. Então, é o momento do professor vender o seu peixe, né, dizer ao aluno, porque vocês vão ver que existem dois tipos de ementa, né? Essa primeira ementa que é voltada para o aluno e que será apresentada no feirão. Por que que ela é imperdível? É o momento do professor mostrar que aquilo que ele está propondo é interessante e vai de encontro aos sonhos e aos objetivos da turma. Também é importante estar dentro dessa ementa a forma como ela vai se relacionar com a cidadania e com a continuidade dos estudos e o mundo do trabalho. Quais habilidades e conhecimentos do currículo paulista estarão envolvidos e sendo desenvolvidos dentro desta eletiva? Quais espaços e recursos didáticos serão utilizados? Quais as atividades vão ser realizadas? E, muito importante, de que forma vai ser desenvolvida a culminância. Então, ela tem que ser clara e atraente, né? Já que é o primeiro contato que o estudante vai ter com essa eletiva, será através da ementa. Passa para mim, Sara, por favor. Então, como eu comentei, nós temos dois tipos de ementa. A ementa resumida, que é aquela que será disponibilizada durante o feirão das eletivas aos alunos, e a ementa completa, que é aquela que vai estar inserida dentro do plano e que vai ser entregue para a equipe gestora analisar e fazer a aprovação. Então, são linguagens diferentes, porque são objetivos e públicos diferentes. Passa para mim, por favor. Então, nós temos um exemplo de ementa resumida, que seria a ementa proposta para o aluno apresentada durante o feirão da eletiva, que diz o seguinte: a cidade não para, a cidade só cresce, que é um trecho de uma música do Chico Science, que é o título dessa eletiva, né? E aí depois nós vamos à ementa. Esta eletiva tem como objetivo o debate e análise das paisagens urbanas que nos cercam e que são influenciadas por nossa cultura, nosso referencial estético e de arte.
Assim, a proposta da eletiva tem como base a análise e o debate da paisagem urbana e das transformações dos espaços urbanos, buscando a produção de releituras utilizando a fotografia, o documentário, o lambi-lambi, o grafite por estêncil e outras linguagens que permeiam a arte. As áreas de conhecimento, né, que estarão desenvolvidas dentro dessa eletiva, ciências humanas, linguagens e códigos. Pode passar. Essa mesma eletiva, já num modelo completo a ser entregue à equipe gestora, seria: ao longo da história, o homem modifica seu território segundo suas necessidades de segurança, proteção e conforto. Influenciado por sua cultura e seu referencial de estética, o homem trabalha a arquitetura e a arte de suas cidades, transformando-as em paisagens urbanas. A proposta dessa eletiva tem como base a simbiose entre cultura, espaço urbano e políticas culturais, que ressignificam o uso de alguns espaços urbanos para atividades culturais ou a revitalização de espaços degradados. Assim, a partir da análise do debate da paisagem urbana e das transformações dos espaços urbanos, os alunos terão a oportunidade de produzir releituras utilizando a fotografia, o documentário, o lambi-lambi, a grafite por estêncil e outras linguagens, contribuindo para a construção do olhar crítico em relação à cidade e para o desenvolvimento do protagonismo e da autonomia por meio da arte e do debate. Então vejam que a essência da eletiva é a mesma eletiva, só que descrita de formas diferentes, de acordo aí com o público e com o objetivo do texto. Então o primeiro tem o objetivo de chamar a atenção e expor a eletiva para os alunos, enquanto que o segundo exemplo vai estar dentro de um texto que vai ser entregue como uma forma de plano de eletiva à equipe gestora. Pode passar, Sara, por favor. E agora nós vamos voltar um pouquinho para falar sobre o título, que é algo extremamente importante. Então, vocês viram no vídeo que a Soninha mesmo disse, né? Ah, não gostei muito desse título, vamos pensar em algo mais criativo. Porque o título, ele tem dentro da eletiva um peso muito grande, né? Ele tem uma importância muito grande, porque ele vem carregar o sentido de tudo que vai ser desenvolvido. Então, olha lá, é a síntese da ementa expressa em uma frase ou palavra. Então, pode ser sim composto de uma frase completa ou de apenas uma palavra, desde que carregue o sentido desta eletiva. Ele deve ser objetivo e, ao mesmo tempo, atrativo aos estudantes. Então, o título tem de levar em conta o público-alvo estudantes, né? Tem que fazer sentido para eles. E pode ser definido por uma metáfora socialmente compartilhada ou alguma expressão que já seja muito conhecida. Então, como eu li o título da eletiva que nós usamos como exemplo, era um trecho de uma música. Então, isso é muito legal de ser pensado e utilizado no título da eletiva. Muda para mim, por favor, Sara. Então, a gente trouxe aqui alguns exemplos, né, de títulos relacionados à eletiva da qual eles fazem parte. Então, o primeiro título, Me Leva Que Eu Vou, vai falar aí de uma eletiva envolvendo turismo, que explore conceitos matemáticos, geográficos e sociológicos. O segundo exemplo, Se Vira Nos 18, vai abordar aí os desafios do novo adulto, né? Então, para o nosso jovem aí do ensino médio, desenvolver questões de trabalho, vestibular e atividades rotineiras. E o último exemplo, Play na História, que seria uma eletiva que vai relacionar música com fatos históricos e conhecimentos geográficos. Pode passar, por favor? Quando a gente pensa na culminância, que eu disse que também tem que estar descrita dentro desse plano, nós temos que ter em mente o seguinte: a culminância, a última etapa da eletiva, mas ela tem de ser pensada no início, junto a todo o contexto da eletiva. Então, quando o professor vai pensar não só no tema, como no título, na ementa, ele tem que pensar de que forma ele vai levar isso lá na frente para essa culminância, porque todo o trabalho com a eletiva vai ser em prol dessa culminância. Então, é o produto final, mas que tem que ser levado desde o início, porque é o momento em que os estudantes vão compartilhar esse resultado concreto de tudo que foi trabalhado na eletiva,
durante todo o semestre. E essa apresentação geralmente é feita para toda a comunidade escolar. Não é como um seminário, por exemplo, que o aluno apresenta em outra disciplina para a turma. É uma exposição para a comunidade escolar. Então, aí reside a importância de se pensar de que forma que eu vou apresentar isso, eu e a turma, obviamente, né, para toda a comunidade escolar. E ela pode, gente, ter vários formatos. É claro que dentro deste momento que nós estamos, a gente vai pensar nos formatos que se encaixam no digital, né? Mas a gente pode trabalhar todas essas formas nas plataformas online, né? Então, fazer um evento, uma mostra cultural, uma feira, uma roda de conversa. Percebam que a própria Cominância coloca mesmo, né, como possibilidade um produto digital, uma intervenção artística, só que sempre tem que ter uma intencionalidade pedagógica, né? Não é o fazer por fazer, tem que ter todo o percurso para que a Cominância tenha lá na frente um bom resultado. Pode passar, por favor? Então, aqui nós trouxemos alguns exemplos de Cominância, né? Então, por exemplo, uma Cominância que tem aí um cunho de iniciação científica. Os estudantes podem construir uma dissertação. Uma eletiva que tenha um cunho do empreendedorismo. Os estudantes podem criar uma empresa ou uma ONG. Isso pode ser uma startup online, neste momento em que nós estamos. Quando é algo envolto na oficina de teatro, os estudantes podem criar um espetáculo, seja teatral, musical, que também é possível fazer online. Quando é um clube de debate, os estudantes podem realizar debates estruturados, regrados, organizados pelo professor. Uma eletiva que envolve o Fórum de Mediação de Conflitos. Os estudantes podem criar estratégias e espaços para liderar os conflitos que acontecem dentro da própria turma. Então, é também uma forma de vivência e de Cominância. O MONO, os alunos realizam simulações de reuniões de organismos internacionais. E por fim, aí, Olimpíadas de Matemática, os estudantes se preparam para uma Olimpíada e simulam um evento. Então percebam que a Cominância sempre vai ter um teor prático. A Cominância é sempre uma prática de tudo que foi desenvolvido ao longo do semestre. Por isso é importante pensar já no início. Passa para mim, por favor. E aí, como que se dá a formação e o planejamento dessa eletiva, né? A equipe escolar vai participar das atividades formativas, então dos cursos, da TPCs, videoaulas, orientações técnicas, como essa em que vocês estão. O professor coordenador, ele vai percorrer com o professor da eletiva por todo o trajeto, né? Então, pensar no objetivo, na estrutura e no passo a passo da construção dessa eletiva da unidade escolar. A equipe escolar vai planejar e divulgar esse cronograma para a realização das atividades. E o professor coordenador, junto aos outros professores, vão discutir o relatório do acolhimento e identificar os elementos dos projetos de vida dos alunos que podem ser trabalhados nas eletivas. Próxima tela. Ainda na preparação das eletivas, né? Então, o professor vai propor a eletiva que ele pretende ministrar, como eu já falei, apresentando para a turma o título e a ementa. A discussão das ementas entre os professores na TPC para aprimoramento. Então, é sempre legal trazer todos os professores daquela turma para participar das eletivas. As eletivas, elas são ministradas por um único professor, porém, elas são da escola, né? Muito importante que os professores tenham isso em mente e, por isso, participá-los nas discussões e, principalmente, na elaboração dessas eletivas faz com que eles tenham essa sensação de pertencimento, né? Assim como o aluno não é do professor de português e de matemática, a eletiva não é só do professor de eletiva, é da turma e é dos professores. Quem vai validar essa eletiva é a equipe gestora e a preparação dos materiais para o feirão das eletivas é feita pelos professores e que vão posteriormente implementar essa eletiva junto à turma. Pode passar, por favor? A execução e a análise dos resultados, né? Então, o feirão das eletivas é feito pelos estudantes, né? Eles escolhem durante o feirão.
Os professores desenvolvem as atividades conforme planejado da ementa. A equipe gestora acompanha o desenvolvimento dessas eletivas e a troca de boas práticas e discussão sobre os desafios e soluções nas ATPCs pelos professores. Então, como eu disse anteriormente, sempre participar toda a equipe docente do que está acontecendo na eletiva, o que está dando certo, onde precisa corrigir. É muito importante que abra-se esse espaço dentro das ATPCs para os professores das eletivas socializarem com toda a equipe docente. Os professores da eletiva, então, é que vão monitorar o desenvolvimento dessas habilidades, né? Então, eles precisam estar atentos ao que o aluno está alcançando, ao que não está. O planejamento e realização das atividades de culminância pelos estudantes. Então, o professor tem que sempre ficar monitorando o que os estudantes estão construindo para que essa culminância de fato seja possível, né? Não dá para pensar na culminância uma semana antes. É o dia a dia, é aula a aula que essa culminância será desenvolvida. Então, por isso é importante estar atento ao que os alunos estão desenvolvendo para que isso aconteça. Avaliação dos resultados das eletivas pela equipe escolar e pelos estudantes com propostas de melhoria para o próximo ciclo. Então, a gente sabe que é possível dar sequência a uma eletiva no próximo semestre, se ela for bem aceita, for bem desenvolvida, mas para isso é sempre legal ouvir os alunos para ver o que eles estão gostando, o que eles não estão. A gente vai continuar com essa eletiva para o próximo semestre? Ok, mas de que forma? O que nós manteremos? O que nós não manteremos? Então é importante esse momento de escuta e participação. E a equipe da diretoria de ensino, no caso nós, vamos acompanhar, discutir e compartilhar os principais resultados e aprendizados, como ontem nós fomos muito bem representados pela equipe Judite. Fica aqui o meu agradecimento à Célia e a toda a equipe da escola. Então, todo esse passo a passo é muito importante para que lá no final, na culminância, nós tenhamos um trabalho bem feito, bem representado e apoiado por todos, né? Equipe gestora, equipe docente, nós da diretoria, PCs. Então, a gente está à disposição para o que vocês precisarem. Passo a palavra agora para o Renan. Muito obrigada. Muito obrigado, Lilian. E dando continuidade ao nosso assunto, vamos dar alguns exemplos práticos de como desenvolver uma eletiva. Bom, temos três contextos básicos. O contexto presencial, creio que todos já conhecem, então não abordaremos ele aqui. Iremos abordar o desenvolvimento de uma eletiva num contexto remoto e num contexto híbrido, então. Para pegarmos como exemplo, então, pegamos um exemplo de uma eletiva que é balé para príncipes e princesas. Por favor, Sara, próximo slide. Como que podemos desenvolver uma eletiva com um assunto prático, como balé, por exemplo, no contexto remoto? Pois bem, nos momentos assíncronos, podemos postar videoaulas, podemos dar orientações online, podemos postar redes sociais e blogs e sites que ensinem passos de balé, por exemplo, e que tenham a fundamentação do mesmo, como a sua parte histórica, a sua parte artística, assim como podemos, num contexto remoto, fazer a indicação, dar bons exemplos para que o aluno possa se apropriar dessa eletiva. No momento síncrono, através de uma videochamada, por exemplo, pode-se retirar dúvidas dos estudantes, seja individualmente ou seja no coletivo. Assim como também podemos trabalhar naquele momento correções de postura, utilizando uma câmera, por exemplo, numa chamada no Teams, no Meet, ou numa própria videochamada no WhatsApp, e possibilitar então que esses momentos síncronos sejam para a evolução do estudante. E o que, que podemos fazer então numa culminância com um tema desse, como balé, por exemplo? Horas. Podemos fazer o desenvolvimento de um videoclipe, por exemplo. Ou podemos até mesmo fazer uma videoconferência para que a escola possa assistir. Lembre-se, a culminância é voltada para a comunidade. É para demonstrar o que os alunos realmente se apropriaram dentro dessa eletiva. Próximo slide, por favor. E
já num contexto híbrido, onde poderemos ter a presença dos alunos em sala de aula. Lembrando, protocolos sanitários são essenciais. O que, que podemos fazer, então, com uma eletiva de balé? Em sala de aula, por exemplo, podemos passar a fundamentação histórica, artística, podemos ensinar alguns passos, podemos montar coreografias, podemos fazer, então, a correta correção da postura dos estudantes. Lembrando, protocolos sanitários. E em momentos remotos, então? Ora, aproveitando que já temos o desenvolvimento presencial do estudante, podemos aproveitar o momento remoto para enriquecer, dar perspectiva para esse aluno, compartilhar material em vídeo, textos, mostrar situações aprofundadas de fundamentação, de significados, de história. E também podemos pedir que nesse momento remoto, os alunos ensaiem as sequências, que eles possam desenvolver autonomia no desenvolvimento das suas habilidades. E como podemos aproveitar um contexto híbrido numa culminância? Podemos fazer uma apresentação gravada e transmiti-la na escola. Lembrando novamente, a culminância se destina à comunidade. Próximo slide, por favor. E indo para uma outra parte prática, que é de vital importância para a equipe gestora, é o cadastro da eletiva dentro da Secretaria Escolar Digital. Estarei passando os principais passos dela aqui. Próximo slide. Aonde que fica a sessão das eletivas? A sessão das eletivas fica dentro da aba Diário de Classe, dentro da sede, onde ela possui uma aba somente para ela. Próximo. Dentro da aba da disciplina eletiva, existem dois relatórios importantes, o de cadastro da eletiva e o relatório de grupos. Neste caso, para realizar o cadastro, vá em cadastro. Próximo. Abrindo o cadastro da eletiva, para fazer o cadastro de uma eletiva, é necessário ir no botão azul superior, onde está escrito cadastrar disciplina eletiva. Ao ir em pesquisar, se abre a relação das disciplinas já cadastradas. Próximo. Quais são as fundamentações dentro do cadastro? Principal ponto, nome da eletiva. Lembrando, é o nome da eletiva que será usado nos documentos escolares do aluno. Então, novamente, saliento que é de extrema importância que o nome seja extremamente bem desenvolvido e que exista sempre o olhar criterioso por parte da equipe gestora da escola em relação ao nome da eletiva. Próximo. Em eixos temáticos, nós temos em qual eixo essa eletiva se encaixa. Lembrando que esses eixos disponíveis são empreendedorismo, investigação científica, mediação e intervenção cultural e processos criativos. Lembre-se de sempre encaixarem as eletivas nos eixos e tomar cuidado nos registros dos mesmos. Próximo. Palavra-chave. Temos a palavra-chave, onde podemos encaixar a eletiva tagueando ela com algo que seja fácil para localizarmos. E, finalmente, temos o campo de ementa. Horas. Lembrem-se, palavra-chave é de vital importância para que as equipes possam localizar as eletivas, caso sua escola tenha muitas eletivas. Próximo. No campo de ementa e no campo de objetivos, são os lugares onde o docente faz a digitação. Se atente para que o professor não dê um número excessivo de espaços, para que o professor não aperte Enter várias vezes, abrindo um buraco dentro da ementa. Lembre-se, é um cadastro de uma disciplina dentro do sistema. É necessário rigor para o mesmo. Próximo. Data de início da vigência e data de fim da vigência. Muita atenção para não cadastrar as datas erradas. Se atentem muito bem, principalmente no data do fim da vigência da eletiva, certo? Próximo slide. Em competências gerais, encaixem as eletivas dentro das competências gerais, que são a primazia desta. Após realizar o preenchimento disso, não se esqueça de apertar em salvar.
aparecerá uma confirmação dentro de um fundo verde para você. Próximo slide. Temos, então, disponíveis para vocês, nesse PPT que será disponibilizado para todas as equipes gestoras, os materiais de apoio. Existe uma coleta de materiais de apoio dentro do Instituto Ayrton Senna e também o cardápio das eletivas disponíveis dentro da EFAP. Próximo slide. As referências que utilizamos para fundamentar a apresentação, que é a Base Nacional Comum Curricular, o Currículo Paulista e o Currículo Paulista da Etapa do Ensino Médio. Próximo. E muito obrigado pela participação de todos. Lembrando que essa gravação será disponibilizada para que todos possam assistir.